E agora Celso Vernizzi. O aumento tempo. Olá amiga, olá amigo. Muita instabilidade, tempestades no interior paulista causando problemas, porque o contraste da chegada da frente fria com aquele calorão que estava predominando, não deu outras chuvas, trovoadas temporais, queda de granizo, ventos fortes, e isso pode se repetir. No noroeste paulista e no norte também. As temperaturas caíram por causa das instabilidades e temperaturas máximas não passam dos 28 graus no interior do estado de São Paulo. Entre o litoral e também a capital paulista, Grande São Paulo, temperaturas de 25, 26 graus. Mas ventos úmidos sopram do mar e dão até uma sensação mais agradável para quem estava cansado daquele calorão. Tempo instável, chuva a qualquer momento, tem alguns períodos de melhoria, mas o tempo ainda é para guarda-chuvas a mão, minha amiga, meu amigo. Um abraço a todos. O